abril de 2023. Nós estamos aqui com as maiores lideranças da Vila Carioca. A Vila Carioca simplesmente teve 3 milhões de investimento desde 2020, deste vereador, acompanhado pelo subprefeito de Ipiranga, Almeida. Parabéns, Almeida, pelo Obrigado. Trabalho. Gente, confirma o que nós estamos dizendo, a Vila Carioca mudou. Como é que a Vila Carioca está, Igor? Vila Carioca revolucionou com o vereador Camilo. 11 primos. 11 Cadê primos? O Neto? Aqui, ó. Neto! Mudou e mudou bastante, meu. Com certeza, absoluto. Tá mudando porque muito? Só vai na Aida pra ver. Simone, como tá Supermães lá na Aida, na toda aquela região? O pessoal agradece muito as mães das Supermães, porque o Camilo revolucionou. Leda, vem cá. Leda. A Vila Carioca tá ficando cada vez melhor, com a praça, com o campo do Carioca, com os 11 primos. E a Vila Carioca? A Vila Carioca é isso, era esquecida. Mas Camilo tá fazendo ela voltar a viver de novo. Da noite virou dia. Da noite Quem virou dia. Quem quer falar mais? Vem. Quem quer falar? Almeida. Vai continuar melhorando. Temos mais ações. E nas escolas, nós vamos construir uma sala para os autistas e muito mais investimento na região. Reforma de calçadas, reformas de muitas coisas. Deixar a Vila Carioca linda, porque a diferença da gente para os outros, gente, aqui a gente é de... verdade! Um abraço!